juntando tudo, né? É. Parabéns, né? Firma na feira. Todo mundo, né? Pô, a minha. Você tem barraca? Não, aqui. Ah, filma. Eu vim filmar o Cerante. É o Cerante, massa, né? Você vem todo dia na feira? Todo dia, graças a Deus. Todo dia eu tô aqui. Todo sábado? É, depende de ter dinheiro. Se tiver dinheiro, a gente vem sempre. Pode sempre, crer. Sempre. O que você comprou hoje? Comprei um alface, comprei uma banana da prata e comprei uma farinha. Entendeu? Uma farinhazinha. É. Da grossa ou da fina? Ela é fina. E aí, você mora aqui em Tancroso ou não? Moro. Mora? Nascido aqui não é não? Não, nasci aqui não. Não. Nasci não. Tá trabalhando? Tá aqui a trabalho. Aqui mas eu já vivo aqui um bocado tempo já. Mas aqui é bom pra trabalho, não é? É, mano. É? Eu tô procurando a barraca da tapioca, de um pessoal que é lá da serraria. Da tapioca você acha que pode entrar aqui assim mais ou menos, é isso aí mesmo, aqui assim, ó. Você entra ali naquela curva ali assim, entra aqui, ó. É lá pro meião? É. A tapioca é muito boa da roça, vem lá da fazenda. Escuta, você faz o que trabalho aqui, Ney? Eu trabalho em construção, em obras. Obras. Legal. Então tá bom, deixa eu rodar aí. Engenheiro. Falou, bom dia pra você. Tecnologia avançada. Falou. Trancoso em primeiro lugar. Falou. Aí pessoal, essa é a feirinha de Trancoso, bem variada, bem cara da Bahia. Bom dia. Bom dia. De quem é os frangos? É seu? É meu. É seu? É meu. O senhor que cria? Eu crio. Legal. Também. Aqui em Trancoso mesmo? Em Trancoso, é. Tiro Alto. A quanto você tá vendendo o frango? O frango tá 25. 25? O quilo, né? Não, uma unidade. É? Pesa até 2 quilos. Nossa, tá barato. Lá em São Paulo é 40, 50. Pois é. E esse é bom que ele é bem caseiro, criado no, né, no milho. Criado no milho? É, junto com galinha caipira, né? É, olha que bom. É o mesmo sabor de galinha caipira. E cadê os ovos? Você não tem ovo? É, tá, tem, mas tá na outra banca lá. Tá na outra banca? Ah, ali na outra ponta? Isso, acho que eu passei lá. Isso, é. Legal. Eu tô procurando o pessoal que faz aquele bolo de bolo puba e tapioca. Aqui, ó, do lado. É ali do lado? Ah, já vi. Aí você procura Nelson. Que ele... É o Nelson, né? Eu sei quem é. Eu vi eles fazendo um monte lá. Isso. Já dei tchau lá pra ela. Ah, e o senhor vende caldo de cana também? Caldo de cana. O senhor vende caldo de cana? Caldo de cana. É. A cana é sua também? É, cana minha. Dá conta de plantar tudo? Planto. Legal. Planta cana, né? Repato direitinho. Legal. Obrigado. Vou lá, tapioca. Bom caldo dia. De cana é garantido aí. É garantido? Seu Zé da Cocada. É, mais tarde a gente toma. E o senhor, tá comprando ou tá vendendo? Eu vendo. Vende o quê? Adubo, terra vegetal. Ah, mas é seu? É. O senhor que faz? Não, eu trago um caminhão aqui pra vender. Mas o senhor compra de outro, então? É. Quem que faz isso aqui na Bahia, adubo? Assim? É. Pega nas fazendas. Ah, adubo, o senhor fala, é o esterco do gado. O esterco do gado, é. Ah, tá legal. E a terra vegetal, quem faz? É, compro também. Mas a terra vegetal. E eles fazem a terra vegetal? Faz. Com minhoca, esse? Com minhoca, úmido. Legal. É. Tá jóia. O seu nome qual que é? Gerson. O senhor tá onde? Eu tô com o caminhão parado. Ah, o senhor tá com o caminhão, não precisa nem de barraca, né? Legal. Eu vou lá na tapioca com o senhor. Vai lá. Obrigado. Valeu. Obrigado também. Vamos achar nossos amigos do bolo da tapioca. Tá com a tabaca, Chile? Bom dia. É isso aqui que tem um bolo de tapioca nessa barraca? Mas tem mais coisa aqui também, tem flor. Tá vendendo as flores? Tá. Olha que bonita a barraca de vocês, hein, gente? Bolo buba. A dona Conceição tá ali atrás também. Seu Nelson veio vender. Como é que é esse negócio que vocês fazem da venda? Cada dia é um que vem, é? É, lá é família, né? É. Família dos Lages, aí cada semana um vem os irmãos. Um vem vender. É quem tá irmãos. É quem tá disponível vem vender isso? Não. Não, cada semana combina, né? Ah, um fazer. Sei. Ah, já é meio marcado assim. É uma família ajudando a outra, né? É, um ajudando o outro. É família. Todos estão unidos, né? Legal. Olha lá, já tá vendendo ali, né? Opa. Aí cada semana um vem. Tá certo. Então tá bom, gente. Eu quero ver esse açougue aí que eu achei muito diferente, viu? Vamos lá. Olha, gente, um açougue ao ar livre. Bom dia, moça. Bom dia. É a senhora que cuida do açougue aqui? Sim. Das carnes? Sim. Isso tudo é carne de porco? Isso.
Esse porco é criado por vocês? Sim. É? O que vocês dão pro porco comer? Restos de comida, milho, farinha de trigo. Eles é criado solto assim? Sim. Não tem cerca pra eles? Tem cerca. Ah, tem tá. Um certo território pra eles. E de verde, o que vocês dão? Tipo assim, folha? Lá tem tipo tem um gramado, sabe? Aí eles vão comer. Eles vão pastando, né? E folha de mandioca também eles comem, tá certo. Folha de milho. E quando que morreu esse porco? Ontem. Ontem. Ontem de dia? Umas 3 horas da tarde. Tá certo. E aí, vende tudo essa carne, não? Eu vendo, sim. Costuma vender tudo? Sim. Não volta com mercadoria pra quando trás? Quando acontece, voltar eu salvo ela e também eu trabalho aqui, trabalho no Arraial. Ah, daí você leva pra feira de lá? Isso, da Santiago. Tá certo. Como é seu nome? Patrícia. Patrícia, onde é que é o lugar que você mora? Aqui perto? Eu moro ali próximo do Posto de Saúde. Não é longe, né? Não, só que eu crio eles em Sapirara. Ah, Sapirara, eu passei pro Sapirara ontem lá. Que eu fui lá pra dentro, pra serraria, né? Uhum. Mas e aí, você tem vários porcos, sempre tem porco? Sempre tem. E assim, eu também pego, tem um fornecedor aqui, a Santa Maria, em Itabela, que a cada 15 dias ele vem trazendo pra mim. Quando você não tem, daí isso, ele vai me pega repor. Do deles, né? Uhum. Eu vou te falar uma coisa, lá em São Paulo, não vende carne desse jeito. É? É só no Nordeste que vende assim. Uhum. Lá em São Paulo é dentro da geladeira, do açougue, né? Aqui é tudo fresquinho. Aqui é fresquinho, né? E o que, que vocês fazem com o sangue do porco? Aí eu descarto. Você descarta? Sim. Mas por que você descarta? Porque tem gente que usa pra fazer chouriço, comida. Sarapatel. Só que assim, quando tem alguma encomenda, eu já. Aí você traz. E trago, entendeu? Uhum. Mas quando não tem, eu descarto. Porque aqui a gente quase não faz, né? Aham. Uhum. E é coisa de religião sua, não? Não. Não. Não é? É porque eu não tenho. Porque eu não tenho serventia demanda, pra né? mim, entendeu? Não tem demanda. Tá certo. Você é da onde? Natural daqui de Trancoso mesmo? Não, eu sou de Itamaraju. Ah, Itamaraju. A família veio pra cá, é isso? Isso, eu já moro aqui já há uns 20 anos. 20 anos. Gostou de Trancoso? Sim, aí tem eu, tem meu tio, que tem açougue aqui também. Aqui é bom pra trabalhar, né? É, sim. Legal. Então tá bom, parabéns, viu? Obrigada. Escuta, assim, você vende sozinha aqui, não tem os filhos ajuda, o pai, a mãe, não tem ninguém? Meu pai já levou, né? Eu tenho o meu filho que me ajuda, ele vem me ajudar no porto. Pra montar a barraca isso, também. Isso, aí depois me deixa aqui, eu me viro sozinha. Legal. Os filhos tá com que idade? Eu tenho um de 8 e outro de 18. E que futuro você quer pra eles? Nossa, eu quero que ele faça a faculdade, né? Ingressar melhor. Uhum. Mas você acha que estudar é bom, então? Com certeza. Com certeza. É o melhor caminho. Mas ele já tá com 18, ele já tá na porta ali, tá né? Tá se formando já, ele se forma esse ano. Se forma esse ano. Uhum. Ele já sabe o que vai ser, não? Ele tá aí, dúvida ainda, né? No final, ele tá. É. Então, como assim, eu também não tenho condições de pôr ele agora direto na faculdade, ele vai parar um ano, vai trabalhar pra dar uma reforçada, né? Tá certo. Então tá bom. Obrigado, então, nada. Viu? Se você quiser ver no YouTube, você vai na internet? Sim, sim. Procura lá, canal Chico Abelha. Tá. Tá bom? Tá bem. Legal, obrigado. Nada. Bom dia. Posso filmar a senhora pode aparecer na internet? Comprando a tapioca? Ah, tá bom. Não, é só isso mesmo, a senhora comprando que eu quero. Então tá bom, ele toca lá depois por agora. Eu vou ver que ele tá com a neta, ele grava a neta e mandar a roda tentar vir. Bom dia, bom dia. Bom dia. Tô fazendo o documentário da feira. Vocês querem falar? Quer aparecer? É, maravilha. Quem que é o dono da barraca? Minha patroa aqui. Ah, sua patroa? É. Você tá, três pra trabalhar nessa barraca? Não, sei, tão movimentado. Para melhor atender os clientes, tem que botar um suporte desse aí, três. Legal. Vai dar dois pra deixa ele falar, né? Já vi que a senhora vai fugir. Cadê você? Vocês trazem essa mercadoria de onde? Essa aí é da região aqui mesmo. Mas é de vocês ou é comprada? É nossa, é nossa. É de vocês. Vocês plantaram? Isso, tudo plantado. Vocês plantam como? É com adubo? É sem adubo? É com. Como que é? Aqui é sem agrotóxico. É orgânico então? Isso, é tudo orgânico aqui. Vou mostrar o que você tem aqui, ó. Isso aqui, que pimenta que é essa? Essa pimenta aqui? Como é que chama? A daqui é capa velha. Tem várias? E saco de véia daqui. Capa véia e saco de véia. Saco de véia. Eu nunca ouvi esses nomes, essa aqui, cara. Essa aqui é qual? Essa aqui é a ribaçaia e chora bebê. A ribaçaia e chora bebê. Isso. Oh, meu Deus. Eu gostei dos nomes da pimenta, viu? Tem alguma delas que é de cheiro? Que não é forte. Essa aqui. Essa é de cheiro, apropriada para um arroz.
É? É. Você não vai R$5 dessa aí pra mim? Vendo sim. Mas você tem troco pra 50? Ou vai... Tem. Como é que tem? Tem troco pra 50 e tem. Olha lá. Ih, isso aqui. Dois de uma vez? Você pode trocar, não. Mas eu posso comprar outra coisa depois, eu venho aqui, mas eu vou querer. Legal. Pode vir aí que a gente vai... Beleza. Ter o prazer imenso de atender. Tem cheiro verde também, viu? Tem cheiro verde pra... É, eu tô vendo todas as coisas. Pro peixe. Eu podia fazer o seguinte. Você separava um cheiro verde com coentro, com coentro. Com coentro, e cebolinha, cheiro verde. E mais R$5 dessa pimenta aí. Legal, a gente vai empolgar. Daí eu venho com troco mais tarde. Certo. Mas vocês não falaram o nome de vocês. Como meu, é que meu nome é Vandeir. Vandeir. Isso. E a patroa? A patroa? Aldirene. Aldirene. Vocês moram onde? Sapirara, aqui mesmo Trancoso, é um bairro... Eu passei por Sapirara ontem. Foi? Eu fui lá na serraria. Isso. Pra ver a tapioca de Nelson, Camilo, daquela turma ali. É. E aí vocês plantam em casa ou vocês têm um terreno maiorzinho? Pra tem uma área maior pra... Uh-huh. Apropriada pra... E esterco de gado acha fácil? Sim, acha. Acho. Não tem... A Camilo da Serraria, que lá tem um... É, tem bastante, eu vi, é. Verdade. E o povo dá ou o povo vende pra vocês? Normalmente... Tá dando ainda. É. Por enquanto... Quando tiver concorrência vai ser difícil, né? Depender da quantidade, a gente consegue uma quantidade pra... Pra chegar e suprir, né? Mas com uma quantidade grande aí tem que... Agora fala os preços pra mim. Quanto custa um pé de alface, por exemplo? Vou comparar com São Paulo lá. Um pé de alface? É. Um pé de alface tá R$2. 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 Não tá caro, não. Dois. O cheiro verde? O cheiro verde com a cebolinha de R$2 também. R$2. A rúcula também tá R$2. Na verdade, a barraca aqui é a barraca do R$2. Barraca do R$2? É. Aqui você vai levar pro... Podia fazer R$1,99 já, né? É, barraca do R$1,99. A pimenta. Aqui você leva a quantidade e valor que você quiser. Ah, entendi. Tá legal. Beleza. Ó, os preços tá bom. Lá em Caraíba é o dobro daqui, viu? É, né? É. E aí tá regulado com São Paulo aqui também. Tá mesma, tá na mesma linha. Pra ser o interior da Bahia, né? É, Trancoso, a mãe da Porto Seguro. Você é nascido aqui mesmo? Sim, não? Sou daqui. Nascido da terra. Nascido da terra. E quer continuar nessa vida ou quer ir pra outro canto? Ah, quer... não tenho... E tem pretensão? Não, pra outro lugar não. Tá bom aqui? Aqui tá maravilha. Já morou em outro lugar? Não, não. Já passei, agora morar mesmo só... É, cara, deve ter muita gente com inveja sua, viu, de morar aqui. É. Pode ter certeza. Mas é. Tá bom, bom dia. Daqui a pouco eu volto então. Tá? Legal. Mas reserva uma pimenta e um cheiro verde pra mim. Com... Tá. Daqui a pouco. R$5 de pimenta. Pimenta não, doce, né? Pimenta. Eu quero a doce, cheiro. É. De cheiro, é. De cheiro, é. Isso aí. Cheiro. Falou. Tá ok. Bom dia. Oi, bom dia. Bom dia. E a senhora tá empacotando mandioca? É, meu querido. Opa, que... meu nome. Tá lá. Ó, preguei. Essas plantas são tudo sua? As verduras? Nossa, tudo da sua casa? Isso. Não tem remédio não, né, meu bem? Não, querida. Ah, lá, todo mundo já tá consciente, né? Não quer com remédio. Só aguento, meu bem. Vixe, Mari. Tô aqui, você não viu? Não, deixa eu sair da televisão. É a televisão, é? Opa, quanto que é? Quanto que é o cartão? 35 milhões de reais a Mega Sena aqui de Porto Seguro. São 6 apostas por R$20. Você pega o resultado no site da Caixa hoje às 20 horas. E é um trabalho que tá, é legalizado, é da Caixa. Tá certo. Tá seguro. Você ganha pra fazer isso? É por comissão? É, só é por comissão. Esse trabalho é da Caixa, pode uh-huh. conferir. Pra você ficar filmado aí. Tá. A autenticação aqui da Caixa, né? Eu me chamo Fernandes, eu sou bem conhecido aqui na região. Nascido em Trancoso? Não, eu sou de lá de Porto Seguro. Ah, você é de Porto Seguro. Aí trabalho aqui na região, Caraíva, Porto Seguro. Fernando, posso perguntar quanto você ganha? Você ganha por venda? A gente ganha por venda, por né? Venda. Porque a gente não tem salário. Não tem salário. É autônomo. Legal. Eu tenho uma licença aqui do... Não precisa mostrar, não. Não precisa, que tá filmando. Tem licença aqui da prefeitura. Legal. Eu sou legalizado, microempreendedor. Uh-huh. Que é o Alvará, né? De 2019, 2018, que é a Receita Federal inscrito na microempresa. Mas, ô Fernando, assim, você consegue tirar o sustento só vendendo isso, não? Então, esse é um trabalho assim que a gente consegue se manter, se né? Se manter. Pra você ganhar dinheiro, você tem que investir em outra coisa mais rentável, né? Mas você tem outro... Pra gente não ficar parado, não ficar reclamando do governo que não tem emprego, muito então a gente bem. Cria o nosso próprio emprego. Se vira, né? Isso aí. Legal. Muito obrigado pela sua atenção. Boa sorte. Ah, se você obrigado. Quiser assistir no YouTube, canal Chico Abelha. Ah, você é o Chico Abelha? Eu sou o Chico Abelha. Ô, velho, muito Fernando. Prazer, cara. Muito prazer, como parabéns. Como é que você me conhece, Fernando? Vou te ver pelo YouTube mesmo. Mas você não parece comigo, então? Parece, eu desconfiei que fosse você.
que eu tô com um chapéu diferente. Muito obrigado, Chico Abelha. Satisfação conhecer Assista você. Assista lá, você que você vai aparecer. E a galera do YouTube aí, um abraço a todo mundo aí. Muito Falou. Obrigado. Boas vendas, boa sorte. Valeu, Chico Abelha. Obrigado. Tchau, tchau. Aqui tá pimenta, coentro. Ah, pimenta e coentro pra mim, beleza. Eu já vou voltar com o dinheiro pra vocês, viu? Certinho. Porque eu não vou estragar o troco de vocês, R$50. E essa mandioca, a senhora que planta? Hoje nós compramos, mas a gente planta a gente, também. É, quando dá, a senhora traz o seu, pronto, né? Pronto, é, sim. E essa menina ajudando, é neta? É, não, essa menina é colega, é amiga. É colega, é amiga? É a minha netinha. Ela tá ajudando a netinha dela. Que legal. Eu gosto de ver criança ajudando, porque quando eu era pequeno, eu ajudava meu pai também. É isso aí. E eu acho muito legal, porque já vai pegando legal. As manhas da vida, ah, né? É. Legal. Verdade. Mas tá na escola também? Nós estamos dando uma ajuda aqui, tá na escola. Tá na escola. Tá na escola. Beleza. E não falha. Às vezes ela chega aqui, né? Aí a gente pega, dá uma coisinha pra ela, né? Hoje é sábado, né? Hoje é sábado. Tá porque é assim. Chico Abelha, é no YouTube. É, às vezes a gente não gosta de desperdiçar as coisas. É. E joga fora. Às vezes a pessoa, não é porque humilhando a pessoa, é porque a pessoa às vezes precisa. Hoje não se pode desperdiçar nada. Pois é. Não é? Jogar as coisas fora, porque é prejuízo. Com certeza. Às vezes a pessoa, não, eu deixo para o adubo da terra, mas não é bem assim. Uhum. Às vezes a pessoa não consegue um emprego, não consegue um trabalho. Não, e aí? A gente vai deixar a pessoa, às vezes, passar a falta das coisas? Mas por que a senhora está falando isso? É o que porque sobra? Às vezes eu dou assim um pouco para ela. Ah, dá um pouco para ela. Aí ela me pediu, eu digo, você tem? Eu digo, não tenho, eu dou de dois. Não tem problema não. Tá legal. Um giló, uma coisa. Entendeu? Como é o nome da senhora? Marilene. Marilene. Isso. Onde que a senhora produz essas verduras? Não, ali em Sapirara. Sapirara. É. Ah, a maioria aqui é de Sapirara, é, de todo Sapirara. Mundo. Agora eu tenho um caso em Porto Seguro, aí eu vim para o sítio da minha filha, né? Uh-huh. Que ela tem tapioca lá no quadrado, a Elma. Ah, tá bom. Entendeu? Legal. E aí meu esposo, ele trabalha com tomate, pimentão, ele trabalha com irrigação alta. Sei. Mas aí já bota veneninho, não bota? Às vezes não, porque nós temos lá, isso aqui, ó. Ah lá. Aqui não tem. Ah lá o vídeo. Entendeu? Aqui não aí tem. Aí não tem nada. Não, não, legal. Não, nada aqui tem. Você conhece mesmo, hein? Eu não imaginava que eu ia encontrar aqui essa estrela pop aqui, né? Que nos dá dica de permacultura, né? De como saber lidar com a terra. Que uma satisfação encontrar aqui em Trancoso. Que legal. Ô, Chico Abelha, o senhor tá morando aqui ou só passando? Não, eu tô passando. Você sabe o rapaz que tira foto, o Gilson, sim, lá na praia? Sim. Ele faz foto no azulejo? Sim. Então, eu tô na casa dele. Ele é da minha região, lá da Serra da Mantiqueira. Legal, cara. Eu vi. Então, a dica sua que eu tirei pra mim. Você falou assim, eu mesmo agora tô afim de comprar um sítio, né? É. Então, eu não tenho condições financeiras de comprar. Mas a gente pede a Deus que nos ajude, quando a gente trabalha, Deus ajuda. Então eu vi a sua recomendação do dizendo aluguel, assim. Do aluguel, né? Não, não, falando quando você for comprar um sítio, o que você deve fazer? Ah, verdade. Primeiro você vai no lugar, você se hospeda, você acampa no lugar. Isso, você pergunta se a terra gostou de você, para depois você fechar o negócio. Legal. Isso aí ficou na minha mente. Não, mas essa é muito importante, cara. Eu adquiri esse conhecimento através da sua pessoa. E para nós aqui de Trancoso, é uma imensa satisfação tê-lo aqui com a gente, né? Legal. Na feira aqui dos produtos orgânicos, né? Mostrando, conversando com as pessoas aqui não, que trabalham, que lidam com a terra. Eu valorizo muito feira do produtor, cara. Porque legal. Todo mundo aqui produz o que vende, né? Muito legal isso aí. Muito bom, Chico. Então, mais uma vez, muito obrigado. Opa. Gratidão pelos seus ensinamentos no YouTube, tá? Eu que agradeço e vocês. E continue dando dica pra gente, que a gente aqui é... Às vezes não tem tempo de frequentar uma faculdade técnica nessa área de agronomia. Você nos dá várias dicas que são valiosíssimas para o conhecimento da agricultura. Eu vou te falar uma coisa que nem todo mundo sabe. Eu não fiz nenhuma faculdade. Certo. A minha melhor que tem é da vida, cara. É porque você tem na prática, né? Na prática, na isso prática. Aí. E a gente... é através do YouTube, é, às vezes não tem tempo de frequentar uma escola, a gente vem... Vai lá e se informar, né? E aí os ensinamentos que você está ali doando seus conhecimentos gratuitamente, que basta a pessoa acessar o YouTube. Legal. Chico Abelha, muito parabéns. Obrigado, eu tenho que seguir que eu tenho que trabalhar. Falou, vai trabalhar. Obrigado. Obrigado aí, valeu. Tchau, tchau. É. Eu perdi o que eu tava falando com a senhora já. Não, eu falei tá falando que é puro, que né? Que é orgânico. Que é tudo orgânico, né? Que ele deu, mas ele é uma pessoa que ele, meu esposo, nós, meu filho, aqui é meu filho Elton. Uh-huh. Ele sabe trabalhar de uma maneira que não prejudica na lavoura e nem a ninguém. Mas ele não é melhor do que ninguém, entendeu? É. Mas ele é uma pessoa que ele sabe trabalhar. Ele trabalha desde 4 anos de idade. Mas daí planta no esterco, o que mais que planta ele coloca esterco, na terra? Planta na... aduba-se na terra, entendeu?
Precisa ver, se você fosse lá filmar, a nossa horta era muito bom. Como é que é o nome da senhora que você falou mesmo? Marilene. Marilene, no Sapirara, né? Sapirara. Se der tempo eu vou, dona Marilene, eu quero isso. Ovos orgânicos. Ah, o ovo também? Pimenta doce. Ah, e o ovo? Pega, esse ovo é criado galinha solta? É, caipira, tudo cercadinho. Posso levar tudo ele, não? Eu já tenho outros freguês encomendados. Oi? Dá pra levar tudo? Ou tem alguém? Pode trago da moça mais tarde. Pode levar tudo. Pode levar? Pode. Só que o extensor você não vai me dar, né? Oi? É porque eu tenho que marcar. Você tem que marcar. Mas a gente marra aqui. Amarra direitinho pra mim, tá? Eu ia dar o extensor de brinde, eu tava pensando, só que eu tenho que marcar. Não, não. É, se você usa, não. Ô, gente, seu ovo tá famoso, ó, gente. Ó, o ovo vai sair na internet. Tá as galinhas dele aí. É. Ô, beleza, eu gosto desse ovo aí, viu? Ó, lá é tudo cercadinho, tudo organizado, tudo limpinho. Que comida que vocês dão pra galinha? O milho, o que mais? Entendeu? É milho, folha. Folha. As folhas que sobram. Bichinho da terra. Bichinho da terra, isso. É. Legal. Tá bonito o ovo, viu? Tá. Eu vou fazer o seguinte, eu vou desligar um pouquinho e aí eu vou pagar a senhora, depois eu tenho que pagar o rapaz ali. Aí a gente... Quantas duas você tem? Eu acho que é duas e meia. Faltou um ovo só. Tudo orgânico, nada vai grotar, só o tamanho do pimentão, grandinho. É, pequenininho, legal. Você ajuda a plantar também, não? Ajuda. Como é seu nome? Elton. É, eu cavo a terra pra fazer as leiras. Na enxada? É, na enxada. E o Elton, você vive disso ou tem mais alguma outra coisa? Vive disso. Vive da terra. É, da terra. Mas então vocês fazem outras feiras, entregam em outros lugares, né? Entrega, tem outros lugares que a gente entrega também. Obrigado. Quem entrega, nós fazemos o baianão. Ah, o baianão. Tá joia, daqui a pouco eu volto aí pra pegar minha sacola. Tá bom. Espero que eu não esqueça. Não esquece não que eu corro atrás. A senhora corre atrás, né? Tá bom. O vídeo? Eu acho que hoje à noite já tá. Hoje à noite já. Chico Abelha no YouTube, é. Valeu, muito obrigado, viu? Tá bom, que é isso, imagina. Minha nossa Bahia aqui. Eu que agradeço. Vocês baianos são muito simpáticos. Obrigado. Todo mundo quer aparecer, né? Igual vocês. Em São Paulo, a turma foge da câmera. Uhum. Obrigado, gente. Valeu. Deixa eu comprar minha, pegar muito minha obrigado, pimenta. Uma boa viagem de volta. Obrigado, viu? Obrigado. Ó, vim pegar minha pimenta. Ah, tá aqui, né? Quanto que é mesmo, meu? R$7. Sete? Então, pera aqui, ó. Aqui tem 5. Eu vou pegar mais um pouco aqui, ó. Cadê a blusa da senhora? Cadê a opa. Ô, Elton, você guarda pra mim? A senhora guarda na minha sacola, por favor? Obrigado. Vocês veem como é a simpatia do baiano. Todo mundo fala, ninguém foge. Bom dia, bom dia. Estou fazendo um documentário aqui da feira de Trancoso. Quer mostrar os seus produtos? Aí. Que é isso aqui que o senhor está vendendo? É queijo, farinha, biscoito, cachaça, manteiga. Opa, esse queijo mussarela? Esse aqui é mussarela? É. Eu já vou querer um. Ó, nem perguntei o preço, hein? Eu já vejo esses queijos assim, sem marca, eu já acho que é melhor que os outros, né? É melhor, muito melhor. Mas o senhor não produz tudo isso não, né? Produz sim. O quê? É de Minas. Ah! De Minas. Mas o senhor é de Minas? Sou de Minas, sou de Jordânia. Pô, essa feira é tão boa que o senhor vem lá de Minas pra vender aqui? Não, eu tô morando aqui agora. Ah, bom. Mas então o senhor tem os contatos lá e vem aqui. Vem aqui. Tudo é de Minas aí? Tudo aqui é de Minas. Oh, que beleza. Só a farinha que é mineira. A farinha que é baiana. É, o é tudo mineiro. Tá trocando. Como que é seu nome? É Cal. Seu Cal? O seu Cal tá há quanto tempo aqui? Tô com 12 anos. 12 anos. Veio, gostou ou casou com baiana? É. Foi isso? Foi. Ah, nem precisava perguntar, né? Ô, seu Cal, veja pra mim, posso cheirar essa manteiga? Que é 7. É 7? 7. Tá, e o queijo? Aqui tá 20, aqui tá 10. Tá, então me vê uma manteiga e um desse aqui, pode ser? E a farinha, o senhor compra de alguém conhecido já? Não, como que é? Produção nossa da roça.
Ah, mas então o senhor casou com uma baiana que tem uma casa de farinha? É, na casa de farinha é nossa mesmo, nós construímos junto mais ela. Construiu junto, que beleza. Foi. Onde que é? Não é na Sapirara também? Não, no pé do Queimado. Pé do Queimado. É. A esposa que tá ali atrás, é? Hã? É ela que tá ali? Não. Ela não quer nem aparecer. Legal. Peraí, deixa eu pagar pro senhor. Legal. Você me segura a câmera aqui pra eu pagar ele? Aí você filma aí. Aí, amigo. Beleza. Rapaz. Aí, gente, vim na feira na Bahia, não dá pra sair de mão vazia, porque as coisas é tudo boa. A gente quer até comprar. Obrigado. Seu carro, né? Carro. Seu carro, obrigado. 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 Boas vendas aí. Obrigado. Valeu. Como que é seu nome que tá filmando? Júnior. Nunes? Júnior. Júnior, obrigado. Então já vai pra câmera aí, calma. Ah, ele gostou da câmera. Falou, Júnior. Valeu. Viu? Você vai na internet, Júnior? Vou. Então, procura lá canal do Chico Abelha no YouTube. Chico Abelha. Beleza. Tá bom? Valeu. Eu não sei se o Manuel vai. Opa, não tô fugindo, não. Ah, você tinha queijo também. Eu é quero. Que eu vou guardar o meu ali na barraca e já não volto. Você vai me entrevistar? Eu vou, claro. Então tá. Calma. Eu vou aproveitar que tá com o barulho do caldo de cana, eu vou lá guardar o queijo, tá bom? Tá, vou esperar. Tá, pode esperar. Ué, toda. Não é o que eu tô falando. Ah, mas se falar comigo, eu mesmo te bato. Eu mesmo te bato. Gente, eu não perguntei o preço dessas melancias, das bananas, mas deve ser tudo baratinho. A senhora faz o favor de novo colocar ela dentro? Mas é claro. Vou encher essa sacola hoje. Pode encher aqui debaixo tudo que você quiser. Tá bom, o problema é eu carregar depois pra casa. Tá passando na banca das árvores ali? Boa, já passei. Não. Vai. Vamos lá depois. Ah, tá. Não, é assim, não. Vai, pronto, vamos entrevistar a senhora agora. Como que é seu nome? Chuchu. Chuchu? Chuchu. Que nome legal. Com esse sorriso aí, que delícia. A senhora é baiana? Não, sou mineiro, uai. Ah, mineira? Ah, lógico, não precisava nem perguntar. Vendendo queijo aqui em Trancoso deve ser mineiro, né? Quem que faz esse queijo? Vai lá. Quem que é faz? Meu esposo. É o seu esposo? Mas vocês têm vaca, então? Não, a gente compra o leite e revende. Vocês compram o leite? E faz o queijo para revender. Mas e que a senhora veio fazer aqui na Bahia, assim? Eu vim morar mesmo, porque meu pai morava aqui. Ah, aí seu... a gente morava em Minas e veio com o patrão pra cá. Ah, veio com o patrão. É. E o patrão veio fazer o que aqui em Minas? Comprou fazenda na Bahia. Comprou fazenda na Bahia. É. De certo, a terra era mais barata aqui, não era, era não? Era muito barato. Era muito barato. E aí vocês vieram com o patrão e ficou? Ficou. Aí eu casei na Bahia. Casou na Bahia? Casei. Casei com vaqueiro. Casou com... Ah, já casou bem, né? E esses queijos? Ela chama de queijo mineiro, é isso? Esse aqui é o queijo frescal, esse aqui é o mussarela. Ah, esse é o mussarela. E tem o queijo coalho também. Ah, o queijo coalho não pode faltar, né? É, que é o aqui, da praia. Aqui né? Na Bahia todo mundo gosta de queijo coalho. Queijo coalho. Mas ela sabe que é a primeira vez que eu tô vendo aqui, já tô alguns dias. Eu não tinha visto queijo coalho aqui ainda, né? Eu vendo queijo coalho. Como é que faz o queijo coalho? Porque eu tive uma curiosidade, sim. É o mesmo processo do mussarela. Do mussarela. Porém, só o ponto que tem que dar mais do que o mussarela. Porque o mussarela derrete, o queijo coalho não derrete. Ah, tem que dar temperatura mais alta? É. Ou fica mais tempo no calor, é isso? Não, ele fica mais, o queijo coalho. Mais tempo naquela água quente, né? Não, mussarela que fica mais. Ah, o mussarela? É, porque o mussarela tem que derreter, o queijo coalho não derrete. Ah, tá, é o contrário. Aí o processo é só esse. Entendi. A massa é a mesma massa. A massa é a mesma. E o sabor também, a mussarela é menos sal do que o queijo coalho. Menos sal. O queijo coalho tem que ser mais salgado. Legal. Dona Chuchu, a senhora vende tudo aqui? Vendo queijo. Não, assim, o que a senhora traz, a senhora consegue vender? Consigo vender. Vendo iogurte. Ah, tem iogurte também? Vendo iogurte também.
E vendo manteiga. E vende manteiga. Tudo só que a gente vende pra ver. Já acabou a manteiga, pelo tudo jeito. Tudo já, é, já. Que bom, hein? E é cedo ainda, agora é 8 horas. É, 8 horas. Legal. Eu trago... Hoje eu nem montei minha barraca, não. Não? Não. É, hoje não vai chover, né? Não, porque hoje não tem muito produto, aí já acabou, não já? Ah, já tá acabando. Aí eu já tô indo embora. O preço dos queijos, esse pequenininho? É R$10 a mussarela, e... queijo coalho é R$10. Frescal é R$12. R$12. Manteiga, R$6. Aqui, e iogurte, R$6. Eu venho de São Paulo, os preços de vocês não são altos aqui, né? Uhum. Tá bom o preço, tá bem mesmo. Em conta. Essa feirinha é todo sábado? Todo sábado. Então, quem vier a Trancoso, quiser produto direto da roça do produtor, sábado de manhã. De manhã. O bairro aqui, como que chama, você sabe? Aqui é centro. No centro, no centro é de Trancoso. Legal. Eu mesmo fabrico Sapirara. Beleza, beleza. Obrigado, Chuchu. Nada. Tchau. Olá, Belos Frango do Ar. Oi? O nome do canal? Chico Abelha. Beleza. Chico Abelha. Quer o cartão aqui, ó? Vê lá. Ah, papare... Chico Abelha, ó. Procura lá. Tá certo. Obrigado. Pode decoração mesmo. Pegar uma pra mim, né? Esse frangão aqui. Vou botar as duas aqui no vídeo na próxima. E esse frango aí, é pra reprodutor ou é pra comer? Vai passar no bucho mesmo. Vai passar no bucho. E esses balainhos, você comprou na feira aqui? Luminária. Ah, é luminária, tá. Quanto é que você vende cada frango desse? 40, 50. Ah, é? Pra bater é 40, 50. Pra criar esse de raça aí, tem até de... Tem até mais caro. Tem de R$400. 400? É. Esses com a pelo na perna, ali, né? Aquele ali? É. Aquilo aí é monstro. É reprodutor. É índio? É índio. Uau. Agora eu vou ter que fazer a pergunta, né? Se eles comem o coelho ou não. Aí ficou surdo, né? Tipo uma galinhazinha aqui. E aí, quer apresentar seus produtos? Vamos lá. Como é que é seu nome? Jackson. Jackson, você é da onde? Daqui de Trancoso? Sou daqui de Trancoso mesmo, da região. Nascido mesmo, não? Nasci vizinho daqui, Itamaraju. Itamaraju. É. Legal. E aí, como é que é? Tem frango, tem pato, tem... Tem um fazão de várias espécies. Aqui tem o prateado, aqui é o coleira, fazão também. Ganizézinho japonês. Ganizézinho. Nagasaki. Tem aqui embaixo, aquela... Aqui embaixo tem pavão, marreco, galinha da Angola, pato... Tem, a da Angola tem outro nome aqui. Cocá. Cocá, é. E aqui a gente tem essa tema de galinha também, que chama as Brahma, né? É Brahma? Que chama? Brahma Black, essa Brahma. Preta. Uhum. A branca é a Brahma Light. Brahma Light. É. E aí Peru, galinha. Ô Jackson, aquele galo índio gigante lá... É, você vende só para reprodutor, ninguém mata um gato daquele, né? Bom, mataria depois de já ter quantidade, mas para iniciar uma produção é difícil matar, porque o valor dele realmente é... Quanto é que vale um pouco aquilo? Elevado. Aquele ali tá de R$400. 400? É. Quanto que pesa um galo daquele? Ele chega a pesar 7, 8 quilos depois de adulto, estando gordo. Esse aí tem quanto? Esse 6? Deve ter uns 4 a 5 quilos, porque é novo ainda, ele é um frango, é novo. Um franguinho ainda, não é um galo ainda formado, tá formando. E você que cria todos eu esses... Que crio, reproduzo em meu sítio mesmo, reproduzo. A sua família é da roça, não é? Moramos todos no sítio, todos no campo. Mas vocês moram lá, não? Moramos lá. Ah, você vem fazer essa feira aqui. Eu venho fazer a feira aqui, a feira no Arraial e à tarde em casa de novo. Qual que é a melhor feira? As duas estão iguais. É igual? É, tá iguais. Aqui, mas aqui eu não tô vendo turista, né? Aqui é o povo que compra mesmo. É o povo que compra, apesar que vem, tem dias que vem muito turista também, né? Agora, hoje realmente não tá hoje tendo. Hoje não tá tendo, não. Mas é, vem. Mais moradores nativos. Escuta, você quer dar seu telefone, as pessoas podem querer encomendar. Dou sim, dou. Fala o seu número. Já tem um cartãozinho aqui? Não, mas me fala aqui, fica gravado aí, as pessoas já vêem. Me dê. Um só. 73, né? 073. 984.
2727406. Beleza. Esse é o telefone de contato. Mas aí você despacha isso? WhatsApp também, despacha, a gente envia, entrega. Aham. Uhum. Dá um jeito de entregar na casa do cliente. Beleza. Agora esse paizão aí, ele que tava fazendo esses berros? É, ele é bem... escandaloso. Bem escandaloso. Legal. E ganso, você tem não? Tem um também. Não trouxe agora porque estão botando, aí fica ruim trazer. Fica ruim de tirar, né? É. Então, agora tem uns coelhos ali do lado. São meus também. É pra comer aquilo? Aqueles são pra criar, mas eu vendo também pra comer. Tem gente que come. Fazão, né? Abatido, coelho abatido, galinha caipira, galinha da Angola, pato. Mas peraí, tem que encomendar abatido. Encomenda pra semana eu trago. Pra semana você traz. Legal. E dá pra viver disso, tranquilo? Dá pra ir levando a vida. Você tem outra atividade paralela? Tem, eu trabalho também. Trabalho do quê? Sou caseiro. Ah, você. Ah, mas então dá, né? Caseiro já é mais light, né? É. Tá bom. Tá legal, Jackson. Obrigado. Valeu, viu? Ok. Boa tarde. Obrigado. Ó, pra você olhar no YouTube depois é Chico Abelha. Chico Abelha? É, ah, ok. Eu vou te dar, eu acho que ainda tem algum cartão aqui. Ótimo. Muito tem um canal de roça, cultura popular, essas coisas. Muito obrigado. Tava, meu colega estava falando agora há pouco, eu não sabia. É bom saber. Isso é, faz muito bem. Divulgar um pouco do nosso produto, nossa terra, né? Com certeza, é. Divulgar porque não tem a divulgação aqui. Não, olha, eu gosto muito dessas feirinhas, porque é a pessoa que produz mesmo é que tá vendendo, isso sabe? Isso que é o bom. Aí isso a gente, é você conversa com a pessoa, pergunta do produto. Conhece. Tem aquela coisa da confiança, né? Realmente. E fica um convite aberto, quem sabe um dia você quiser ir no meu sítio fazer uma reportagem lá, com as aves lá mesmo no local e a forma de ser criada. Cara, eu fico altamente tentado, viu? É que eu tô com a esposa aí, não sei se vai dar agora, mas eu fico com vontade de ir. Não, a gente marca, quem tá sabe legal. Eu combinando. Tá legal, a gente vai trocando no WhatsApp, então. Muito obrigado. Falou, bom dia pra você. Bom dia. Boa sorte aí. Obrigado. Dá 10 reais aí, cara. Dá um real aí. Olha lá, você tá legal, né? Olha lá. Quer sair no YouTube? Quer? O que, que a senhora vende? É Dona Rosa? É, Dona Rosa. O que, que a senhora vende aí, Dona Rosa? Só tempero? Não, eu vendo alface. Ah, já acabou o seu. Não, eu vendo coisa. Ah, o seu tá ali atrás. Aqui tudo é meu. Aqui tudo é seu. Ó, vamos explicar para as pessoas, esse tempero aqui, lá em São Paulo, o povo não conhece muito. O que, que é isso aí? É hortelã grosso. Hortelã grosso. É. Ali, do lado é salsinha. Salsinha. E ali é cheiro verde. Cheiro verde. Com coentro. E aqui, ah lá, vai, atenda, ó, atenda lá, atenda lá. Vai junto pra mim, viu? Bota pra mim, filho, o quanto é dois. Eu vou perguntar pra senhora que feijão que é aquele ali. Uhum. É feijão verde? É. Mas é o carioquinha verde? É, é carioquinha. Ah, eu queria que fosse aquele feijão de... aquele mais comprido, como fala? De corda? Feijão de corda, é. Não é não, né? Não. Beleza. Eu sabe, mas ele é gostoso. Eu sei que é gostoso, é. Vou mostrar o feijão da Dona Rosa. Eu tô muito lá em casa ainda. Aqui o feijão, carioca. Não, ele tá bonito mesmo. É. Mas eu queria meio quilo, pode ser? Será que dá? Você pode fazer meio quilo? Pode. Então faça um pacote de meio quilo pra mim, por favor. Bom demais. Você quer ser filmado, menino? Quer, já? Não, né? Ele quer ser filmado. Botou a cara na câmera, né? Você é parente de Dona Rosa, não? Sou vizinho dela. É amigo. Vem ajudar? Ele me ajuda. Ajuda a trazer os ajuda produtos. Ajuda aqui, ajuda lá, tudo, né? E esse coco, Dona Rosa? Quem é? É coco verde. É da sua casa também? É do meu sítio. Do seu sítio. Como que a senhora vende o coco? Quanto custa cada um? R$1,50. Tô perguntando pra comparar os preços, que eu não vou conseguir carregar, não. R$1,50. Legal. R$1,50. Senhora... Na roça a gente vende a um. A roça é um, né? Na roça. Ah, vai na praia comprar, é a 6, 7, é, né? É. Não é mais caro, né? Ah, com certeza. Geralmente fica tá gelado, né? É, porque tá gelado também. Quanto é que eu tenho que pagar pra senhora? Aqui você vai pagar só 5. 5? É, mas eu tenho mais de meio. Oh, obrigado. Você não segura pra mim, pra eu pagar ela aí? Aí você filma eu. É só apontar eu aqui. Faz aqui. Quer mais? Ó, eu vou ter que dar 20 pra senhora, tudo bem? Porque eu não tenho outra coisa pra comprar aqui também. Vai sair de YouTube, sacana! Mas é que... pode ficar ser fácil, passo, viu? Então. Eu vou passar aqui do troco pra mim.
Agricultora orgânica aí. É isso aí. Agricultora orgânica. Eu falei que eu tô com a mão no cu, essa bola caiu. Não pode falar isso, dona Rosa. E ele tá filmando, é? Tá, lógico. Tu paga. Bom, desculpa. Não, mas eu corto e, na hora. Entendeu? Sabe o que? Como quando eu tava na filha, eu tava. Não, mas é que esse aí vai aparecer na internet. A senhora vai ficar importante. Olha o tamanho do pé de alface, gente. Muito bonito, hein? Nossa senhora, que grande. Muito bacana. Eu vou ter que dar pros porcos, porque eu não vou conseguir comer tudo. Não, não tem não, tô brincando. Eu tô aqui na casa de um amigo. Quanto que deu? Três, oito. Não, tá certo, fica certo assim, obrigado. Você, Jesus te ama, meu lindo, maravilhoso. Amém. Que a senhora venda muito, tá bom? Uhum. Obrigado. Ali é pimenta, de mas volta. Eu já comprei de outro já. Você comprou da Riva Saia? Não, Riva Saia não pode. É pimenta. Eu não tenho saia, ó. Como que olá, o patrão chamou lá. Pera aí. Eu comprei de outro, eu comprei pimenta doce. Tem uma pimenta chamada Riva Saia. Eu sei, mas essa eu passo longe. Vai que minha esposa fica sabendo, não posso. Obrigado aí, cara. Tinha hoje de saia, né? É, não pode não, de saia não. Oi, não, oi? Você filma pra fazer um... Não, não filmo não, moço, é só... Eu filmo pra colocar na internet, só. Não faço não. É um mini filme. Mini filme. É fazer um vídeo só pra botar na internet também. É? E que aqui em Trancoso... Do que é o vídeo que o senhor quer fazer? Não, é música. É um grupo que eu tenho. Ah, é? Mas que tipo de música é? É tudo. É tudo? É tudo. Mas o senhor tá aqui em Trancoso? Eu moro eu tô aqui pertinho, aqui duas quadras daqui. Aonde? A gente pode filmar, me passa lá que a gente conversa. Aí, mas tem que ser hoje e amanhã, tá bom? Pode ser? Mas você já tá viajando? Não. Pois é, talvez eu já vou viajar. Rapaz, nós vamos ter que arrumar o som ainda, o som. Não, mas o som não precisa, faça acústico, não dá pra fazer acústico? Dá pra fazer acústico. É melhor, acústico grava muito melhor. Grava melhor. Ele não tem mesa de som, né? O rapaz tem uma máquina dessa, mas não é boa, não. Ele sempre ele fala, não é muito boa, não. Tá. Sempre ele filma nós, mas ele não, até vai vender ela. Vai ficar legal. Ele precisa de uma profissional dessa aí. Legal. É, e aí, é o seguinte... Como que é seu nome? Sou conhecido por Bené. Bené? É. Tá legal. Me passa um zap hoje pra gente conversar. Aí eu ligo pro senhor. Certo. Aí tem um tecladista, o guitarrista tá ali em Raul da Ajuda. Tá. A gente pode ligar de lá pra amanhã. A gente... Vamos ver, tá bom. Certo? Beleza. Mas com certeza. Fica pra quanto esse negócio pra você fazer esse trabalho aí? Eu não costumo cobrar, eu não cobro. Não, mas não. O rapaz cobrou gente... 150. Tá, mas a gente resolve isso aí, eu não cobro. É? Se eu gostar, a gente faz de graça. É. Tá bom? Tá bom, valeu. Falou, obrigado. Com certeza, da hoje nós chegar em casa, eu tô ligado pra... Tá bom, seu Bené, falou. Nossa, mamão, que lindo. Será que cabe mais um pouquinho aí? Cabe. Oh, meu Deus do céu. Agora é melhor não comprar mais nada, viu? Compre. É, compre. Aproveita que aqui é barato. Pior que é verdade. É barato e bom. O que você puder levar, leva. Legal. Deixa eu dar mais uma roda por aí, que eu tô vendo os caranguejos ali. Ah, é. O rapaz aí que tá lá. Olha, meu amor. Olha os caranguejos vivos, gente. É seu? Moço, o caranguejo eu conheço, mas aquele outro que tá ali do lado, não vai falar não? Tem vergonha? Como é que chama? É lambreta. É lambreta? Que... Ah, eu vejo escrito nas placas. Viagra ali, ó. Aquilo que é lambreta. É ração pra pinto. Ração pra pinto, pode crer. O meu pinto cresceu. Tá certo. É o bicho ali. Mas eu não tenho galinha em casa. Mas tem um pinto. Tem pinto, né? É. Como é que é seu nome? É Gil. É Gil? É. Ô Gil, quem que pega esse lambreta e o caranguejo? É eu mesmo. É você mesmo? É. Tem a maré certa pra pegar, não é, tem? A maré baixou, você vai lá, pesca e... E passa assim de uma hora, duas horas, é o momento da pescaria, aí vem embora. Você vive disso, não? Há 25 anos. 25 anos? É. E mas não tem outro trabalho? Tem, mas a gente vive daquilo que aprende, né? Aprendi aquilo aí. Você é natural daqui mesmo? É, eu sou de Canavieira. Canavieira. É. Aí veio pra Trancoso? É. Por quê? Aqui é melhor? É. Se acostumei aqui. Acostumou? Moro em Arraial da Ajuda. Quanto é que você faz numa feira dessa, assim? Ah, R$200? 600, 700 conto. Ah, nossa, é caro o caranguejo, né? Ah. Como é que é o caranguejo? Que preço que é o seu?
Caranguejo está R$15 a corda. R$15? Legal, você arrumou um trabalho bom, hein, cara. Mas, ó, posso filmar sua mão? Não, aqui, ó, quero ver se ela tá toda cortada de caranguejo. Tá não. Mas você é bom pra pegar, hein, rapaz. Porque diz que morde mesmo, né? Morde muito. E aí, como é que você faz? Mas a gente vai com luva, a gente tem um... Ah, você vai com luva. Não dá preparo já. Legal, então tá bom. Falou, obrigado, viu? Ó, vai sair no canal Chico Abelha do YouTube, se você quiser olhar, tá bom? Ah, eu olho. Obrigado. Falou, de nada. Vai chupar pelo na cabeça, não? Bom dia. E a senhora tá vendendo o quê? Churrasco. Churrasco. Do que é essa carne? De gado? É de gado. É de gado? É, de gado. E a, como é o nome seu? Isabel. Dona Isabel, a senhora é daqui de Trancoso? Sou. E só trabalha com isso? É, não, é com churrasquinho, é cerveja, lá de refrigerante, água mineral, quanto tem. Mas a senhora não faz só a feira, né? É, faço a feira, mas só que eu trabalho no restaurante. Ah, durante a semana é restaurante. Não, todo dia é durante a semana. Tá, entendi. Na parte da noite, eu trabalho no restaurante à noite, no quadrado. No quadrado. É restaurante Vitória, é. Vitória. É, aí eu pego das 4 até a hora de fecha, 10, 11 horas. Legal. Qual que dá mais, um restaurante ou aqui? Ah, igual. É igual? É. Eu pego todo mês meu salário. Olha lá. É de gado ou é de gado? É de gado. Eu quero espertinho. Ô, dona Isabel, o que é esse ramo de arruda na sua orelha? É porque aqui é tradição da Bahia. Eu sou baiana, gosto da arrudinha aqui na orelha. É, mas pode tirar os mal-olhados. Ah, isso que eu queria que a senhora falasse. É. É tirar os mal-olhados. As energias ruins. As energias ruins. Tá bom. Boas vendas, dona Isabel. Obrigada. É cortado em peixe. Bom dia, bom dia. Beleza. Que peixe você tá limpando aí? Eu tô limpando tainha. Tainha. Tainha, guaiúba. É o vermelho. Legal. Olha que peixe bonito esse, hein? Lindo. Vocês são a parte de ali que vende, então, ali na frente? É. Legal. É ali. Vocês são daqui de Trancoso mesmo? Eu sou daqui. Pelo menos eu. E o resto vem de fora? É, o peixe, na verdade, vem de fora, entendeu? Porque esse peixe não é pegado aqui, não. Aqui tem pescador aqui em Trancoso ainda? É, aqui em Trancoso tem. Já tem? Tem. Tem muito pescador. Um bocado, mas assim... Não mas vence, aí, né? Não vence a venda daqui. É, não vence. Aqui a pescaria é boa. A venda é boa. Legal. Entendeu? Mas aí é porque passa muitas vezes 15 dias fora no mar. Entendeu? Passa 15, passa 20. Então aí a gente... Aí tem que muitas vezes comprar fora também, tá, entendeu? Certo. Tem que comprar fora, porque senão não tem concorrência, não dá vinho. Beleza. Bom dia. Bota esse aqui, eu vou calar pra cara aí. É inteiro, né, senhor? Inteiro. Inteiro, rapidinho aí. Mais carne aqui, gente, ó, mais carne. Bom dia. Bom dia, meu irmão. Aqui tem carne de porco e carne de gado, né, pelo que eu tô vendo. Carne de porco, carne de gado, carne de carne. Mas você compra, não é seu? Não, eu compro. Compra. Não dá, né? Muita variedade assim. Muita variedade, é. Você faz que feira? É essa e mais outras? E a do Arraial. A do Arraial? É. Opa lá, o freguês. Falou, meu irmão. Fala, minha patroa. Eu vou dar a volta aí. Vai lá, meu irmão. Fala, meu jovem. Caleta tem. Salgado ou fresco? Salgado. Os cachorros só rodeando aqui embaixo, né? Televisão ao vivo, né? E meu irmão? Dono, bora. Todo mundo passeando. Todo mundo aí, a
Posso perguntar o seu nome? Valdemir. Ô Valdemir, quando essas carnes você consegue vender tudo hoje, não? Graças a Deus, vende tudo. Vende tudo? Ó, parabéns, cara. Queria te perguntar o que você faz com a carne quando sobra, né? É, não, vende tudo, geralmente vende tudo. Mas sempre isso... eu não levo nada, não. Sempre só é pouquinho, pouquíssimo. Negócio de 2, 3 quilos só com sobra. Ah, é? É. Só isso? É. Nossa, parabéns, hein? Sua carne deve ser boa, hein? É. Que legal. Porque uma outra ali falou que ela salga, né? Quando sobra, ela salga e guarda. Muitas vezes é muita salga. Não, o carneiro acabou. Oh, chegou tarde. Tem lá no açougue, né? Tem não. Eu só matei um por aqui só. Aí. Acabou, só pra semana mesmo. Eu vou matar hoje, mas vou levar pro Rael. Você mora onde, Valdemir? Moro aqui em Tracoso mesmo, logo ali na frente. Aqui dentro? Aqui na praça, Ah, na praça mesmo? Na pracinha ali. Mas o carneiro você não mata aqui, você mata na roça. Mato tudo na roça lá. Tudo na roça. É. Você tem roça também? Tenho. Tem um sítiozinho aqui perto, então, próximo a 5 quilômetros. Que é lá? Como é que chama? Um sítio, tem um sítio ali. Que bairro que é? É Sapirara. Ah, Sapirara, eu passei lá ontem. Isso. E a cabeça de pouco, tem não? Cabeça de pouco não, acabou. Ei. Tá vendo? Só veio uma só? É, aqui eu sei que acaba cedo as coisas, hein? É, geralmente acabei por passar, né, inteira. É, ô Valdemir, você cria o carneiro, o que mais você cria? Eu crio porcos também. Cria porcos. É. Então, quando tem, você traz o boi seu. Que eu compro, só o boi que eu compro. Ah, só o boi que você compra, o resto é tudo seu. O resto é meu mesmo. Então na sexta-feira você trabalha bastante, né? É, trabalha. Sexta, sábado e domingo é muito pega mesmo. Amanhã é Arraial da Ajuda, a feira? É. Amanhã é... É, que meio dia aqui, acaba a feira, né, mais ou menos, eu saio pra ir matar o boi. Vai matar pra ir pra ajuda. É, pra matar, bater pra ir pra levar pra ajuda. Só leva fresca a carne, entendeu? Legal, parabéns, obrigado. Obrigado, obrigado, senhor. Vai sair no YouTube, canal Chico Abelha, se quiser assistir. Tá louco, prazer, obrigado. Bom dia. Bom dia. Hoje, hein? Abacaxizinho, da hora. O que você vende aqui nessa barraca? Aqui eu vendo abacaxi, abóbora, polpa de maracujá. Polpa de maracujá? Isso. Mas você planta esse abacaxi, não? A gente planta. É você que planta? Nós planta, é. Tá como esse abacaxi? Eu tenho de 2x5, 3x10, que é esse aqui. 2x5 é esse daqui, ó. 3x5 desse aqui, ó. Que rasca é? O pérola, esse aí? Isso, é o pérola, né? E a abóbora, é sua também? A abóbora é nossa. É? Todo abóbora... sábado tá aqui? Todo sábado. Da onde você traz isso aí? De Sapirara aqui, próximo a Tracoso mesmo. Pô, Sapirara é quente. Mais que 90% dessa feira é de Sapirara. É, né? Verdade. Legal. Sapirara aqui é... Como é seu nome? Meu nome é Puba. Puba. Além de outro conhecido por Puba. Puba. Nascido aqui em Trancoso? Cajuíta, Guaratinga. Legal. É, mas só que pode ter uns 30 anos que moro por aqui. Ô Puba, por que você ficou com esse nome? Você ficou muito tempo dentro d'água, não? Não, foi meu avô que colocou esse nome, né? Meu avô. Puba, é. Legal, obrigado. De nada. Então, onde é que tem café, pode café pra comprar aqui? Pode café aqui, ó. Ali, ó. Ali pra frente? Ah, no rapaz do biscoito ali. Isso, ali mesmo. Obrigado, Puba. Falou, boas vendas, boas vendas. Vamos atrás do pó de café. Ó, o caranguejo do tamanho da minha orelha. A fiada é 15. É 15 reais a fiada. Bom dia. Bom dia. O que você está fazendo aí na sua Kombi? Aqui estamos representando a cultura antiga dos Pataxó. Ah, que legal. E você não é brasileiro, né? Sou argentino. Argentino. É. Como é seu nome? José Rodrigo. José Rodrigo está há quanto tempo aqui? Há 9 anos. 9 anos? Aqui em Trancoso? Aqui em Trancoso. E essa Kombi é sua? Essa Kombi é minha, é nossa. É. E você que faz todo esse artesanato ou você tem ajuda? Não, tudo é o que faço. Tudo você que faz? Coqueiro, subo os coqueiros, podo eles, cuido da natureza. Aham. E ainda reaproveito para ganhar o pão, né? Ganhar o pão. Exatamente. Mas, ô José, você não ganha só disso, você faz outras coisas na vida? É, planto. Planta? Isso. Onde? É, na roça da minha sogra. Na roça? Casou com uma baiana? Com uma índia? Isso. Descendente de Pataxó? Exatamente. Que legal. Por que você veio para o Brasil? Me fala, qual foi o motivo, assim, inicial? É, viagens, conhecer, ficar
sabendo que o mundo é grande, tem muitas culturas, tem muita diversidade, né? E conhecer-me até que cheguei aqui. Legal. Me apaixonei por esse lugar, esse paraíso, né? Que bacana, cara. E, escuta, você, se a pessoa quiser, você entrega também? Manda pelo correio alguma coisa? Não? É, pois é, até agora nunca surgiu, né? É, mas olha, isso aqui tem muita gente que vai assistir. Ah, é? Pode falar seu telefone, então. Gente, meu telefone é 73982144819. Aí qualquer coisa aqui, ó, tem um monte de coisa, chapéu gigante, faço jacaré, tartaruga. Ah, você faz animais também? Faço também. Tá até bonito. Depois vamos ver um livro que eu tenho, vamos ver? Ok, um livro? Um livro com vamos, fotos. Vamos. Tá aqui. Mostra. Encontrando um argentino em Trancoso fazendo artesanato pataxó, hein? Essa é muito boa. Aqui, olha, disfraz também, mas faz. Olha, isso é você não? Esse sou eu, o modelo também. Mas esse foi você que inventou esse disfraz? Aí. Esse foi eu que inventei. É. Esse foi um pedido de uma pessoa que gostou muito do nosso trabalho. Que legal. Chapéus, enfeites em bike. Nossa. Carlota da Kombi. Essa foi outra Kombi. Era outra Kombi. Com a que eu cheguei aqui. Uh-huh. Ia pra México. Ah, você ia pra México. E parou aqui? Parei aqui. E não saiu? Não saí mais. Aqui, ó. Faço também arquitetura. Faz forro, né? Forro. Proteção contra o sol. Colete aqui, ó. Que legal, cara. Muita criatividade, viu? Tartaruga. Uma folha, com a própria folha. Muito bom. Aqui tem um peixe, ó. Nossa, que lindo, viu? Você tem um artesanato diferenciado. Você se inspirou nele, aprendeu a técnica. Aqui o peixe, ó, o Marlin. Marlin, né? Uhum. Algumas fotos. E na verdade nada está. Só que a pessoa perguntar para fazer, aí eu tento dar um jeito, né? Assim, um jeito. O que não está feito, nós com muito amor. Legal. Tenta criar, né? Daqui, das folhas. Escuta, um argentino que ficou aqui em Trancoso, na Bahia, foi por causa da esposa ou tem mais outras coisas boas na Bahia também? Não, é causa. Causa de muitas coisas, né? Qual é a principal? Principal é o clima. É o clima. É o clima que traz alegria, o sol constante aqui na Bahia, as temperaturas perfeitas, a natureza abundante, água de mar, água de rio, a cultura extraordinária, o povo baiano. É um monte de coisas que eu vou ficar até com poucas palavras. Tá legal, Zé Rodrigues. Muito obrigado. Nada, estamos aí em Trancoso para quem quiser visitar e conhecer nossa arte. Tá, pode nos procurar, temos telefone. Se você quiser ver no YouTube, canal Chico Abelha, tá? Ah, tá. Esse é você. Esse sou eu, beleza. Chico Abelha. Chico Abelha. Ó, parabéns pelo bom gosto, porque eu também sou muito fã da Bahia. Eu sou de São Paulo. Ah, é? Mas eu adoro aqui, cara. Ah, aqui é uma maravilha. Aqui a vida é outro ritmo, é outra energia, ritmo, né? Exatamente. Legal, obrigado. Falou. Deixa eu mostrar o resto das coisas aqui. Aqui, ó, você vê como é que faz? Vamos. Vamos ver como é que ele faz o chapéu. Esse, ó, isso é uma fruteira. Ah, é fruteira? Exatamente. Mas é a mesma lógica. Bom dia! Olha, andando os caras em Burana, Sicupira e Jatobá! Quem mais que o senhor tem aí? Aí tem em Burana, Sicupira, Doutor Imbira, tem o Jatobá, tem tudo aí. Farinha de batata de pulga, pra cadeira e verme, Jurema Preta e Jindiroba. Muito legal. Como é o nome do senhor? Humberto Ferreira da Silva! Senhor Humberto, muito obrigado. Boas vendas. Obrigado.
Leva lá nos caras, leva um remédio desse. Você quer um remédio desse, não? Não, agora não. Eu tô são, não preciso de nada. Ah, tá bom, tá bom. Obrigado, seu Beto. Mas vai precisar, tô aí, viu? Tá legal, obrigado. Nada. Ainda tem lá nos caras, hein, Burana? Cinco filhos e já tá bom. Vai dar de fuga pra casa de terra. Jurema, traz a gente nova. Hoje é promoção, gente. Hoje só não leva quem não tem. Leva três pra quatro por cinco reais. Deixa eu ver o que é. Emburana e Nanuscada. É... Não, mas eu quero só a Emburana. Emburana, mais Nanuscada a gente compra no supermercado. É. Eu quero a Emburana. Pode levar. Espera que eu vou pegar. Espera aí, só um minutinho. Ah, é semente? Leva 3 por 5 reais, minha pai. Tem a casca também? Não. Não tem, só... não. A casca da Emburana não tem, não. Não tem, só tem, a semente, só tem, né? Só tem a fruta. Então explica pra quem não sabe. Serve pra quê a Emburana? A Emburana é pra dor. É pra dor. É qualquer tipo de dor. Tá. Até pra coluna ela é boa. Quanto vai... eu levo, amor? Lê, isso aqui é pra você, Alexandrina. Leva 5 reais, tá bom? 3 por 5 leva. 3 por 5. O que mais? É pra acabar. Cheguei mais do que, né? Vai pra lá. O que mais? Não, Emburana, eu acho que é isso aí. Tem aqui esteira santa pra estômago. Não, isso a gente acha. Isso aqui é o quê? Aqui não acha, não. Aqui é jatobá. Jatobá. Leva a Emburana. Emburana ela vai adorar. Tá, isso então aí, vai ser tá o Emburana mesmo. Já pagou? Não, vou pagar agora. Gente, que feira linda! Pode passar? Aí é grátis. Ah, obrigada! Isso aqui é o quê? Ai, tá suado, tá suado. É, não, isso aqui é pulga do campo. Isso é pra o sangue, pra pele, pra coceira, pra espinha. Isso aqui, ó. Como é que chama? Aqui é pulga do campo. Pulga do campo. Campo. Pulga do campo. Olha só. É pra o sangue. Pra afinar a pele. O senhor aqui conhece carobinha? Carobinha eu não tenho, não. Tem na roça do meu cunhado. Mas o senhor conhece? Aqui. Diz que é bom pra coceira, alergia também, é, né? É, ele é bom também. É, ele é bom. Deixa eu pôr aqui no meu saco. Deixa eu ver aqui, né? Sim, eu espero. Ninguém tá com pressa, não. Obrigadão, você. Obrigado de novo, senhor Beto. É. Pois é, gente. Obrigada, boa vinda. Boa vinda. Adorei. Ainda tem na luz. É, o que você achou da feira, mano? Eu tô apaixonada. Eu nunca vi uma feira tão maravilhosa. O que é isso aqui? Alô, meu amigo. Alô, minha amiga. Isso aí é vassoura, parece que é do cipó. Mas é vassoura, bota o cabo? É, bota o cabo aí. É? É. Deixa